Indo pela Estrada dos Frades, sentido Fazenda Itatiba, há vários outros locais para banho. Porém, é necessário ficar atento porque há muitos pontos que ficam dentro de propriedades particulares. Esses aqui atrás são os dois bicos, conhecidos também como dois bicos do Vale das Sebastianas ou o Frade e a Freira. O acesso é feito por essa estrada à esquerda que leva até a fazenda Quinta do Pinhal. É permitido passar por essa propriedade, porém é necessário pedir autorização e respeitar principalmente as porteiras, porque há animais dessa fazenda ao longo de todo o pasto que conduz até a base das duas montanhas. O bico maior tem 1.500 metros de altitude e pode ser acessado apenas por caminhada. Já o bico menor tem 1.400 metros e seu acesso é um pouco mais complicado, por lances em trepa-pedras e trepa-mato. Nessa segunda montanha, também há opções de escalada. O jeitinho bucólico do Vale dos Frades é outro atrativo. Passar um dia caminhando nessa região é como voltar ao passado. Esse gigante de pedra aqui é o Morro dos Cabritos, 1.810 metros de altitude, pode ser acessado através de caminhada lá pelo outro lado ou através de escaladas diversas nesse paredão e um pouco mais para a direita. E falando em escalada, esse é um dos melhores locais que existe para a prática desse esporte em Teresópolis, porque diferente da zona urbana, do Parque Nacional da Serra dos Órgãos, por exemplo, não se vê prédios, não se vê construções urbanas e, logicamente, não se escuta o barulho produzido pelo homem. Aqui, o único barulho que escutamos é o do vento, aumentando a nossa sensação de liberdade, essa sensação tão boa, esse contato direto com a natureza.
Outra montanha imponente com opções de escalada e caminhada é a Pedra Danta, também conhecida como Anta Maior. A trilha tem apenas 3 quilômetros. Porém, o grande desnível de quase 900 metros deixa a subida mais difícil. Recentemente foi realizada uma excursão envolvendo 4 clubes de montanhismo do estado, entre eles o SETE, Centro Excursionista Teresopolitano. Em um bonito dia de sol e céu azul, o grande grupo pôde ver de cima as maravilhas do Vale dos Frades. Mais de 11 quilômetros depois, chego ao final da Estrada dos Frades, onde fica a última propriedade, a Fazenda Itatiba. Daqui em diante não é possível passar de carro, não é possível ingressar, apenas pedindo autorização para fazer montanhas, como por exemplo a Caixa de Fósforos, que tem acesso por Teresópolis, aqui no final do Vale dos Frades. Do outro lado, ali pertinho, está Salinas, os Três Picos, Maior, Menor e Médio, Capacete, as montanhas que dão nome a essa unidade de conservação que protege tudo isso, o Parque Estadual dos Três Picos. E nesse ponto aqui, é legal frisar uma das muitas produções de TV que foram feitas na nossa região, enfatizando as belezas disso tudo aqui, que foi o Memorial de Maria Moura com Glória Pires. Legal ver essas imagens, toda essa beleza do nosso Vale dos Frades, da vizinha Salinas, sendo destacadas aí a nível nacional e também internacional, já que a Globo também vende muito para fora. E essa foi apenas uma das muitas produções feitas aqui, valorizadas, pessoas que valorizaram tudo isso, todas essas belezas que nós temos aqui, e que espero que após esse programa, você de casa, teresopolitano principalmente, quem mora em Teresópolis, nessa região, também valorize, conheça mais, divulgue e ajude a conservar não só a Cachoeira dos Frades, que é o ponto mais visitado, mas todo o vale, o rio que leva o nome da região, o Rio dos Frades, que garante água na Cachoeira dos Frades e também vida ao longo de todo esse percurso e nas comunidades seguintes. Nesse mochileiro de hoje você viu que dá para fazer muita coisa só nessa parte baixa, só andando pelas estradas e também um pouquinho das trilhas, das vias de escalada, tantas opções, tudo tão fácil, tão perto, que com certeza vários outros municípios gostariam de ter para oferecer aos seus moradores e, logicamente, lucrar com isso aos visitantes. Então, espero que o mochileiro sirva para colocar no coração esse gosto pelo que nós temos de melhor, valorizar, para que Teresópolis cresça. E Teresópolis crescendo, logicamente, todo mundo tem a ganhar. Bom, o programa fica por aqui. A gente encerra as gravações, porém, eu ainda tenho que encarar 11 quilômetros e pouco, estrada abaixo, lá no comecinho do caminho, lá perto da Teresópolis-Friburgo, que é onde ficou o carro. Mas essa é a vida de mochileiro. We'll be right back.
Conheça, divulgue e trabalhe pela conservação das belezas naturais da região. Respeitar a natureza é respeitar as nossas futuras gerações. Até a semana que vem!